Boa tarde, começando aqui mais um Bem Cultural nessa nossa TV Vila Imperial. Estamos aí nesse ano de 2018, cheios de gás e energia para colocar essa cena artística da cidade em frequente movimento. Tenho visto aí muitas iniciativas bastante legais e muita coisa acontecendo em Petrópolis, que é essa cidade tão bonita, tão turística, tão aprazível aí, bastante agradável. E hoje, para bater esse papo comigo aqui, eu tenho um grande amigo, companheiro de trabalho, de vários trabalhos incríveis, e companheiro de estrada. É, nós que estamos aí envolvidos com essa coisa da educação, eu que estou lá, né, nesse momento dirigindo a Casa da Educação Visconde de Mauá, mas que sou funcionária da Rede Municipal de Ensino uma vida, fui aluna de escola pública com bastante orgulho, junto desse meu companheiro. E eu acho que lá, nesse nosso início de carreira, quando a gente nem sabia que isso poderia ser uma carreira um dia, nesse nosso início de sonhos artísticos, culturais, transformadores, petropolitanos, esse sonho de fazer diferente essa nossa cidade de Petrópolis, nós estávamos lá, organizando, lembro eu, a nossa festa de formatura, cada um no segmento, mas nós já estávamos lá organizando. Então eu vou falar com o Tony Madalena, meu querido, bem-vindo aqui no nosso Bem Cultural. Uma grande satisfação, uma honra, um maior amor estar aqui com você e com seus ouvintes aí, para a gente poder fazer essa tarde tão bacana e tão de tanta informação cultural que a gente pode trazer isso para essa turma aí. Pois é, eu gosto de conversar com o Tony, eu me lembrei assim com a presença dele aqui, porque quando a gente é jovem, né, eu lá com meus 14 anos, ele com 17, as mulheres amadurecem mais rápido, né, então eu com os 14 anos eu já estava lá, né, comandando a formatura. E aí a gente estava lá também comandando, né, Tony, me lembro bem, as festas juninas da escola, as gincanas da escola, a gente já se metia em tudo, mas eu nunca naquele momento pensei em ser produtora cultural um dia, e muito menos naquele momento eu tive esse pensamento de que eu estaria aqui pelo 8º ano numa TV apresentando um programa falando de um assunto que é o ar que eu respiro, que é a cultura. É, poder estar mudando um pouquinho o cenário das pessoas, a vida das pessoas que passam pelo nosso caminho. E a gente estava lá, né, Tony? Como é que era, né? Para mim, eu sei como era, mas a gente nunca conversou sobre isso. Como é que era estar lá já à frente, movimentando a escola, que era uma escola tão grande, né? Quando a gente pensa agora, fala assim, pô, a gente era bastante corajoso, né? De estar à frente de alguns movimentos numa escola que tinha mais de 2.000 alunos, né? Então, assim, foi a época mais gostosa da nossa vida, né? Eu despertei vendo meus irmãos sempre me levaram, né? Então, a boa música, o esporte, meus irmãos sempre foram ligados ao esporte. E o centro cívico me puxou. O que eles faziam de bagunça, né, no centro cívico, quando eu entrei no centro cívico, eu já entrei com um viés mais político, mas com um olhar mais, assim, mais organizado, tentando mais organização. E com isso despertou várias coisas. Quando a gente começa a falar com os alunos, começa a ter aquela paixão. Liderar, né? Sem querer liderar, mas sem querer liderar, a coisa vem com muito frescor. É, eu estava lembrando esses dias, eu fui fazer uma viagem com a banda esse final de semana e estava justamente lembrando isso. Que naquela época eu já produzia banda de rock no CENIP, assim, já festival de teatro. Eu me profissionalizei como ator profissional com um grupo que nasceu ali no CENIP. Quem me descobriu como ator foi Eliane Matos, a professora Eliane Matos. Então, assim, já veio assim, muito na veia. E hoje, quando eu procuro fazer um agenciamento cultural na cidade, já tem mais de 30 anos, quase 40 anos de fazer. Então a gente vai acabando na prática. Na prática, né? Muito bacana. Eu fico muito lisonjeado com isso. Isso aí que o Tony está dizendo também é bem parecido com essa minha estrada, porque os primeiros poemas que eu escrevi na vida, eu escrevi na escola. E eu concorri, também levada por uma professora, dona Miriam Sixon, me levou para participar de um primeiro concurso de poesia fora da escola.
E lá, né, eu me lembro até hoje da emoção. E meu pai, que fez faixa, levou meus amigos, chamou minhas amigas todas. Aí eu tinha torcida, né, tipo o festival que a gente assistia na televisão, para concorrer com um poema. Até hoje eu tenho contato com as duas pessoas que interpretaram meus poemas. Foram poemas bem classificados, eu era muito nova, menos de 16 anos, e estava ali já escrevendo. Então, eu fico assim, muito feliz de ver que a gente ainda consiga se comunicar com o público jovem e que esteja incentivando essa prática cultural, essa prática de refletir, né? De conversar, de expor suas ideias, com suavidade, porque a gente sempre fez isso, a gente tinha uma empatia muito grande com os nossos professores, né? A gente brigava pelas questões, estava lá no centro cívico, estava na comissão, estava na frente dos movimentos, mas com educação e amizade. E não existia essa falta de respeito que existe hoje dos jovens com os professores, né? A gente não desrespeitava, a gente só lutava pelos nossos direitos. E eu, era muito interessante. Eu era odiado, né? Ou muito amado pelos professores, sabe? E assim, hoje todos, até os que não gostavam de mim, quando a gente se encontra em algum evento, alguma coisa, eles falam carinhosamente, como é que você me deu o trabalho? Entende? Então, era assim, era uma coisa de jovem mesmo, a impetualidade do jovem, né? Então, assim, a gente era essa contundência de a gente marcar território, né? E hoje também a gente marca território na nossa cidade, né? Hoje a gente fazendo os eventos que a gente faz em Petrópolis, primeiro que eu faço a mesma analogia o quanto a gente amava aquela escola. Hoje, o quanto a gente ama a nossa cidade, né? A gente saiu dos muros da escola, né? Então, pois é um orgulho, né? É um orgulho. Eu fico muito... E aí, continuando nossa história, né? Eu e Tony Madalena. Tony Madalena é um dos fundadores aí da Tribo de Gonzaga, que é uma banda de total sucesso na nossa cidade. Tive o prazer e o privilégio de fazer algumas produções com eles, de estar ali naquele movimento. Para mim, assim, são amigos e irmãos. Eu tenho a felicidade, Tony, de às vezes não poder mais continuar em alguns trabalhos, mas de continuar preservando isso que é o essencial, que é o respeito pelo trabalho e a amizade, né? Então, eu fico muito feliz com o sucesso da Tribo de Gonzaga e mais ainda por ter acompanhado essa trajetória da tribo, de ter sido se transformado de uma banda muito profissional, mas numa empresa de produção, uma empresa que já tem o investimento. Eu falo isso para todo mundo, porque a galera fica achando assim, o privilégio é para poucos, poucos conseguem dar certo, os outros não, a luz não brilha para todos. Eu me lembro até hoje, dou esse exemplo para muita gente, não sei se eu poderia não, que ninguém me deu essa liberdade, mas vou continuar dando. Do Guido Martini, nosso irmão, né, Guido da tribo, falando, estou indo no banco pegar um empréstimo, fechar de 10 mil, 9.600 reais, porque a gente vai comprar os equipamentos e vai ficar pagando, porque a gente não quer ficar dependendo de mais ninguém. E aí, desse primeiro investimento suado, porque aí ninguém recebia porque tinha que pagar a dívida, a coisa foi crescendo e hoje eles têm também o Estúdio Aldeia, que é uma casa de shows, e tem um equipamento para sonorizar muita coisa nessa cidade, som e luz. Então, é o investimento na própria independência. Em vez de ficar esperando em casa, quem é que vai descobrir que eu existo? Quem vai descobrir minha banda para me contratar? Não, vamos comprar nosso transporte, eu vou usar meu carro, vamos colocar nosso som, eu vou economizar, se eu não tiver que pagar a pessoa, eu contrato mais um funcionário, eu gero emprego. E aí eu tenho também o funcionário que eu quero para ser o meu técnico, e essa independência a tribo conquistou na garra. Então eu parabenizo muito essa iniciativa e admiro essa carreira de vocês. Então, a gente não é somente uma banda, sabe? A gente, lá no início, primeira frase da criação da Tribo de Gonzaga: nós vamos apagar agora a fogueira da vaidade. Então, o músico, ele é muito, por se tratar de imagem, artista, né? O artista, sim, assim, né? ele tende a cair nessa cilada. Então, a gente ali estabeleceu que somos um só. Existe uma palavra maior e uma vontade maior, que é a Tribo de Gonzaga. Então, por mais que eu tenha uma vontade ou uma tendência para uma coisa, eu devo ouvir uma voz maior. Que essa voz maior, ela é impessoal. Ela não enxerga a vaidade, ela não enxerga interesse pessoal próprio, entendeu?
Então essa foi a primeira grande sacada da tribo de Gonzaga. A outra sacada foi a gente começar a conviver com essa coisa do empreendedor. Todo cachê que a gente ganhava, não importa o valor do cachê, a gente separava um percentual grande do dinheiro. Até hoje é assim. Para investir. Para a gente sobreviver. Então, se hoje a gente tem uma empresa saudável, que paga todos os impostos, que não deve absolutamente nada, é graças a esse dinheirinho que sai suave. Eu adoro jogar futebol, me machuquei jogando futebol um tempo atrás, fiquei de seguro, porque tinha lá, tava lá sendo pago por mês a minha, né, minha previdência. Quando a gente viu que também a matéria-prima do nosso trabalho é a música, é o som, a gente começou a investir em equipamento bom. E graças ao Gabriel, que é uma pessoa que pensa um pouco mais à frente, é um jovem cabeçudo, assim, um cara que tem uma visão bem legal. Fonográfica, ele se especializou nisso. Então a tribo de Gonzaga anda em três caminhos. Eu tento vender show, eu tento organizar a legalidade dos shows, o Gabriel é o diretor musical ou diretor técnico, assim, um cara que fala, que tem a voz final da questão fonográfica, se especializou em gravação, e o Guido é o caixa, porque tem uma cabeça de elefante, lembra do primeiro cachê, do valor, que dia que foi, se estava chovendo, se estava sol, ele detém a coisa do dinheiro e é uma pessoa de uma correção absurda. Então, o centavo é centavo, o real é real, ele é um cara muito legal nesse aspecto. E aí a gente tenta não influenciar muito um em cada hora, sabe? Respeitar o limite, dá os pitacos, mas todo mundo dá pitaco, mas quem entende daquilo é aquele, deixa aquilo, não. Então, foi uma fórmula boa. E quantos anos existe a tribo? 12 anos, vai fazer em março agora, 12 anos. Então, em 12 anos a gente tem carro, a gente tem uma equipe de som, a gente tem um som permanente no Aldeia, o Aldeia tem tratamento acústico, é uma empresa que é produtora de áudio e eventos. Então, isso é de uma responsabilidade para a gente, sabe? Que veio de uma cultura de que o produtor vai pagar a cerveja, o produtor vai arranjar o avião. Vai buscar produtor... aguenta e servir lá no palco, não tem, meu. Aqui a gente realmente é operário mesmo desse labor, que é gostoso também. Que aí também a gente passa, quando eu carrego caixa, e sei o valor de carregar uma caixa, sei o peso da caixa, eu valorizo. E quando paga também a conta da caixa, sabe que tem que tomar cuidado com ela, né? Quem é que está botando a mão nela? Exatamente. Isso é uma coisa muito importante. Tony, e aí a gente vai entrar no carnaval, que é nosso ponto daqui a pouquinho. Mas eu ainda quero falar com os nossos telespectadores da importância que eu dou a esse trabalho de autoria, porque a tribo é uma banda autoral. Ela não é uma banda de forró comum, ela é uma banda de forró que ela acaba... Esse forró, eu não sei se vocês já conseguiram se entender aonde que esse forró se enquadra, porque ele é totalmente diferente dos forrós que as pessoas assistem quando vão assistir uma banda de forró. E isso é uma coisa assim, muito, para mim, potencial. É a coisa do autoral, é a riqueza das letras, porque vocês são excelentes letristas. Pessoas inteligentes, cultas, eu costumo dizer isso. Se você ler melhor, ler bastante, você vai escrever melhor. Automaticamente, se você é artista, você vai ser um artista com uma riqueza maior de expressão. Sim. Do que uma pessoa que não dialoga com nenhum outro meio de pesquisa, escrita, né? Leitura, aí o cara fica resumido. Claro que a música dele vai rimar, né? Amor com dor e não tem mais nada, mas não é o caso da tribo. A inquietude, né? A inquietude, ela é uma mola, sabe? A tribo de Gonzaga, ela tem basicamente três modelos de composição. O Guido e o Gabriel fazem um labor em cima disso. Eles até pouco tempo, não muito, porque a vida está muito corrida, né? Mas até pouco tempo existia um hábito de toda terça-feira eles se reunirem, os dois, a madrugada inteira, escrevendo algo, desenvolvendo em cima de alguma ideia, seja ela qual for.
E aí pode aparecer uma coisa muito ruim e boa. Então, é uma composição mais estudada, é uma composição que vem com lapidar mais aguçado. Um outro modo também é a gente, com tanto amigo, gente boa, poeta, pessoas que também têm caminho... Facilidade pelo, de escrever e tal. A gente absorve muito isso também. Então, tem Álvaro Assis, tem o Luizinho também, que tem uma composição com a gente, Lele Gracindo fez uma música instrumental, a parte instrumental de harmonia foi ele que fez também. Então, tem esse viés também. Uhum. E um outro viés, que é menor, assim, que sou eu que escrevo de outra forma. Eu sou neto de poeta, então eu acordo de madrugada, pego um papel e escrevo uma coisa de cima embaixo, assim, uma história. Entrego para o Guido e para o Gabriel, e eles mexem muito comigo, né? Eu sofro bullying com eles, né? Bullying, é, tá bem. Eles lançaram o tema de que existe o termo metafórico, né? No meu caso é botafórico, para você... Você vem com uma história, botar para fora. Mas alguma coisa é aproveitada, né? Então, assim, aí eles dão uma mexida, assim. Por exemplo, Vento Sem Nome quase não mexeu. Qual? Vento Sem Nome. Vento Sem Nome, eles só colocaram o refrão, que é o mais bonito da música, na verdade. Ah, faz uma capelinha aí, eu sei. O refrão é... Sinto o vento, teu cheiro me abraçar. A história, eu acordei com vento. O barulho de vento. E aí eu comecei a pensar no vento, né? Que o vento não se pode pegar. É como o pensamento de uma menina, né? Você não pode pegar o pensamento de ninguém. Muito menos o vento, né? Então, assim, nessa brincadeira de vento e pensamento, coisas abstratas, foi a espinha dorsal da música, né? Então, mas eu revelei que também que eu sinto o vento, eu sinto o teu abraçar, né? Então, é uma coisa, uma analogia... bacana, né? Um simbolismo bem, bem legal. Então, assim, a Tribo de Gonzaga, pelo viés da autoria, o Marco Aurélio, nosso amigo, meu amigo, assim, de longa data, já dizia, não sei se a frase é dele, mas com muita propriedade ele falava isso e a gente pegou isso também. Só o autoral liberta. Você pode ser um grande instrumentista e interpretar a sua pegada àquela interpretação. Era o que a Tribo de Gonzaga fazia antes de ser compositora. Ela pegava a música de Edu Lobo, Sivuca, Geraldo Azevedo e todo o cancioneiro brasileiro e transformava em arranjos musicais. Então, a questão teórica musical a gente tinha com muito frescor. Faltava a poesia. Uhum. E aí que quando abre a porteira da poesia, né, quando você perde o medo de ousar em arrumar palavras, né? em trazer o teu olhar perante a sociedade, ou de uma forma mais contundente, ou pelo amor, pelo carinho, por qualquer tema, né? Você transforma esse teu olhar em palavras arrumadinhas que possam soar melhor, casar. Cara, é uma satisfação enorme, né? E assim a riqueza que eu costumo dizer, né? Eu que escrevo, né? Primeiro que a escola da gente, ela nos deu essa liberdade e incentivou a isso, né? Quando tinha os festivais de poesia, quando a gente podia escrever uma peça de teatro e apresentar no teatro da escola, quando a gente era democraticamente convidada a discutir os assuntos. E é o que falta um pouco hoje, eu acho, na sociedade. É tanto conteúdo programático dentro da educação que se falta esse espaço de você crescer, né? Com as tuas, né, liberdades, com as tuas ideias, né? Mas eu acho assim, quando eu digo que... Qual é a diferença de você ser um artista ou... A gente fala com as palavras que todo mundo fala. Só que essa arrumação parece mágica, né? Porque quando você escolhe determinadas palavras para dispor dentro das palavras que todo mundo já conhece, é isso que é mágico, né? Então eu escuto alguns versos da Tribo e a gente pensa na metáfora mesmo, né? Várias, eu me lembro de várias porque estive envolvido com vocês, tem CDs, né? Mas quando você fala, igual aquela música que foi uma homenagem para aquela amiga de vocês lá de Arial, que fala que a lua desenhou um compasso no céu. Você se remete àquilo, né? Você fala, é uma imaginação assim que a gente tem que dizer. Deus abençoa, né? Essa palavra chegou aqui para mim. A